Beleza! Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Lipe João Gamer e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje a gente vai ensinar vocês a fazer uma passagem secreta aqui no Minecraft. E vocês vão acompanhando aqui a gente. E se você ainda não deixou o seu like, deixa e se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo novo aqui que eu trago aqui com o João. Então, bora lá. Deixa eu mudar minha visão aqui. Mudar a sua também, João? Eu não sei. Beleza, eu já mudei minha visão, você também, João? Não. Fica aqui. Daí vem nessa parte aqui. Vem aqui. E o João já mudou a visão dele, ele me disse. Então, primeiro, vocês vão estar pegando uma pá aí no seu inventário qualquer. Uma pá qualquer mesmo. Vocês vão estar cavando um buraco. 1, 2, 3, 4, 5, 6 por 4 com 3 de profundidade. Um buraco com 3 de profundidade. Entendeu? O João já tá cavando as 3 de profundidade aí. Né, João? 3 de profundidade, tá? Vocês cavem o buraco de vocês aí, 3 por 4 com 6 por 4 com 3 de profundidade. O João tá cavando aqui, né? Né, João? Oi! Cai no fim do mundo. João é muito desastrado, hein, João? Ai, ai. Galera, não percebam o João, ele é muito desastrado. Sou nada, galera. E deixa o seu like se você curtir esse vídeo. Se inscreve no canal e ativa o sininho para que eu traga mais vídeos de tutoriais aqui no canal para vocês. Vocês vão estar pegando o bloco que vocês escolheram. E vão... Não, João, não quebra. Vamos estar colocando pistão. Daí quebra os de braço. Coloca assim. E coloca uma tocha de redstone aqui. Ativa o primeiro pistão. Coloca do outro lado assim e coloca uma tocha de redstone. Opa, perdão, quebrei. Errei aqui. Mas o João já quebrou. Beleza. Após isso, vocês vão... Perdão, nada, errou. Vocês vão estar colocando um bloco aqui. Um pistão aqui. Opa, não é pra colocar bloco Você embaixo. me prendeu. Aí, errei. Não é assim, beleza. Aí. Agora vocês... Para, João. Não é pra fazer isso. Fazer uma casa não, é uma passagem secreta. Esqueceu? Uhum. Agora vocês... vão estar pegando uma rocha do Nether. Qualquer mesmo. A gente já está posicionando aqui neste lugar. E agora vamos estar fazendo a estrutura da passagem. Só peguei. Que vai ser uma lareira. Desculpa não ter falado pra vocês, mas vai ser uma lareira. Essa passagem, né, João? Uhum. O João tá mó calado aqui, né, João? Uhum. O João é muito tímido também. Beleza, já fizemos a estrutura aqui. E agora a gente vai estar fechando esse lugar. Colocando um pistão grudento aqui, outro aqui. Posicionou assim. Daí a gente vai fazer um sisteminha aqui. Assim. Galera, eu sou um pouquinho tímido.
Daí a gente coloca outra tocha aqui e outra aqui. Ativou o pistão, quer dizer que tá certo, tá, galera? Coloca a mesma coisa aqui deste lugar. Beleza. Só que também você tem que colocar o pistão aqui, ó. Esqueci. Quebro de trás. Beleza. E agora eu vou estar pegando os itens que a gente vai estar precisando a partir de agora. Que vão ser o ejetor, 2 isqueiros, comparador de redstone, repetidor de redstone, não, redstone e repetidor de redstone. E agora a gente vai estar pegando a tocha também e uma alavanca. Esses são os itens que a gente vai precisar. A gente vai estar vindo aqui, posicionar assim. Esqueci de fazer um negócio aqui, né? Esqueci de fazer um negócio aqui. Galera, Vocês só vão vou ali fazer esse colocar- xixi mesmo. Colocar uma laje. O quê? Coisa errada. Vocês vão estar enchendo aqui esses 2 ejetores de isqueiro. Beleza. Agora vocês vão vir aqui atrás. Pegar. Pegar a alavanca, ativar elas duas. Se acender o fogo aqui tá certo. O meu já acendeu. E agora, para não dar contato com os pistões aqui, a gente vai utilizar um comparador. Alavanca? Um repetidor, na verdade. Alavanca? É difícil fazer em mundo plano, sério. Alavanca? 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 Isso, João. Vou colocar assim. Dá licença. Eu vou ficar aqui. João, nós tínhamos que fazer em mundo plano. Infinito, na verdade. Desculpa, galera. A gente deu um erro aqui. Deu um erro. Deu um erro aqui, galera. Ai. A gente vai ter que ensinar em outro mundo aqui. Mas você repete esse passo no mundo infinito, tá? Mas aqui vai ficar uma coisinha... Gente, aqui vai ficando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Para! Para, João. A gente vai estar entrando aqui em um mundo... Só pra mim. Não sei se. Sai do mundo. A gente já tá entrando em um mundo aqui. Bugou. Bugou pra você e bugou pra mim não. Peraí, eu vou dar um corte aqui. Fala aí, galera, estamos de volta. E vamos terminar aqui a passagem. Eu já repeti todos os passos aqui. Vocês acompanhem aí, tá? Acompanhem aí. E deixa o seu like aí pro João ficar feliz, né, João? É. Eu também vou ficar feliz se vocês deixarem o like. Vamos bater a meta de 10 likes hoje, tá? Hoje nós vamos bater a meta de 10 likes. O João mudou de skin aqui, galera. Ele mudou pra um hacker. Sério, essa skin ficou muito da hora, João. Beleza, galera. O único passo que a gente não fez aqui é o passo que a gente errou aqui, ó. Ó, esse passo a gente vai cavar aqui, colocar redstone aqui também. Colocar um repetidor aqui do lado. Depois que vocês tiverem feito isso, a gente vai testar. Vamos colocar uma alavanca aqui do lado esquerdo dessa passagem. Ficou muito da hora. E daí a gente ativa. Ficou muito da hora. Abriu aqui, galera. Ficou muito da hora. Ficou muito da hora. O mago. O mago. Eu gosto do mago. Beleza. Ai, tudo bem, galera? Eu sou o Jackpot. Não, muda meu nome, por favor. Por favor. Não.
Não Por dá. favor, Não dá. dá um conto pra minha mãe. Não dá, não dá. Tá bom. Vocês vão fazer isso daqui agora. E vamos esconder o sistema agora, né? Pro seu amigo não saber que é uma passagem, né? Simplesmente, Vou pescar. o criador dessa passagem foi o Gabriel JF Brasil. Esse canal é um dos meus preferidos. O meu também, galera. Vão lá e assistam no YouTube seus. Seus malandricos. Uau. Foi ele que falou. Beleza? Quando vocês esconderem o sistema, vocês vão esconder isso daqui. Contar um bloco, colocar uma alavanca nele. Puxar com redstone aqui. Colocar uma redstone aqui, outra aqui. Cava um buraco aqui. Tô pescando. Ai. Tô pescando fora d'água. Vocês vão vir aqui, Não. quebrar a alavanca, vai desativar o sistema, como vocês viram. Colocar um bloco, Ou, pegar uma tocha de redstone. muda da câmera, por favor. E vou colocando Muda aqui. da câmera. Você tá falando coisa errada. Câmera, por favor, você tá mudando da câmera. Toma aí. E daí vocês vão unir aqui com esse bloco. E aqui nesse bloco vocês vão colocar uma alavanca lá dentro, tá? Nesse bloco vocês vão colocar uma alavanca lá dentro da sua passagem. E essa alavanca vai servir para vocês fecharem por dentro a sua passagem. Vai ficar muito legal, sério. Vai ficar muito top essa passagem. Duvido que o seu amigo vai descobrir onde ela fica se você esconder ela bem. Dá pra você esconder o sistema em uma montanha ali, fica muito da hora também. Aqui, ó, vocês vão estar posicionando uma alavanca. E quando vocês apertarem, vai fechar o sistema. Então, vocês podem fazer o espaço que você quiser. Eu não vou fazer porque eu só vou estar mostrando pra vocês. João, fica do meu lado. Muda sua visão, fica do meu lado. Muda sua visão, fica do meu lado. Mudei. E vamos finalizar o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal para nós trazermos mais vídeos desses tutoriais aqui, né, galera? Então deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, falou e até o próximo vídeo.